Gente, licença, deixa eu só fazer uma pergunta. 1999, 2020, tá junto aqui, os dois campeões da Libertadores. Claro. Como que é isso, gente? Opinião de cada um de vocês, tá? Uma ideia disso. Eu já disse uma vez, digo na frente dele, se tivesse uma pessoa pra ser campeã da Libertadores, tinha que ser...